persona también. Sí, pues, digamos, que se considera un punto próximo relativamente normal, no le digo, pero de estos lujos con decimales, ¿no es cierto? Un valor, digamos, que diga, bueno. Bom dia, meu povo. Quem é que acordou e vai malhar? A minha voz. Acordei e vou malhar, literalmente. Vou voltar pra vida fit. Gente, esqueci que hoje é feriado no Brasil. Minha academia tá fechada ainda. Não adiantou nada acordar cedo pra ir malhar antes da aula. Tem que esperar aí mais uma hora. E tem gente que fala, ah, você malha em jejum de manhã? Eu falo, gente, eu não malho em jejum, eu malho com o que eu comi ontem. O que eu comi ontem tá na minha barriga ainda, entendeu? Não é jejum, não. Não foi da noite de ontem pra hoje. O sistema digestivo não é assim, tipo, mágica, como eu sumiu. Es mala amante la fama y no va a quererme de verdad. A tua mensagem será viver fora da caixa? Completamente. Porque pensar fora da caixa... Em todos os sentidos. Em todos os sentidos. Eu, tudo o que eu faço é isso mesmo. Eu procuro sempre a diferença, procuro sempre a experiência. A tua mensagem será viver fora da caixa? Completamente. Porque pensar fora da caixa... Em todos os sentidos. Em todos os sentidos. Eu, tudo o que eu faço é isso mesmo. Eu procuro sempre a diferença, procuro sempre a experiência.